vocês, sejam bem-vindos. E hoje é dia de sobremesa aqui no canal. Eu particularmente amo uma sobremesa depois do almoço, principalmente quando reúno a família ou os amigos em casa. E você, ama sobremesa também? E a receita de hoje é um bombom na travessa, maravilhoso, que você vai aprender aqui no canal para você fazer no seu próximo almoço para você arrasar. E o preparo é bem simples. Numa panela, vou começar colocando o leite condensado. Lembrando que os ingredientes e as quantidades vão estar no final do vídeo. E na descrição também. Aí aqui tem 300 ml de leite. Aí aqui eu tenho duas gemas e vou peneirar elas. E é importante você peneirar bem para não ficar com o cheiro de ovo, ok? E uma colher de sobremesa de essência de baunilha. Agora vamos levar essa mistura ao fogo. Aí depois de eu ter misturado os ingredientes, trouxe aqui pro fogo baixo até virar um creme. E é importante você ficar mexendo para não criar bolinhas e queimar. E já eu mostro o resultado para vocês como que vai ficar. Gente, uma dica também que eu dou pra vocês, eu já gravei aqui em outros vídeos falando disso, é você sempre mexer com uma colher assim de silicone ou de pau, porque senão acaba raspando o alumínio da panela e incluindo no seu alimento. Então é bom você utilizar uma colher assim ou de pau. O creme já aqui já está no ponto, já está desgrudando do fundo da panela, então eu vou desligar o fogo agora e deixar esfriar. Lembrando, por isso que eu falei no começo, que é sempre importante você ficar mexendo, para ele não grudar e criar as bolhas. E ficar um creme assim, ó, bonito e liso, ó. Enquanto meu creme está esfriando, agora eu vou higienizar os meus morangos, lavar eles bonitinho e tirar esses topinhos verdes e colocar na travessa. Ó, gente, por isso a importância de ficar mexendo sempre, ó, quando está lá no fogo, porque ele não gruda, ó, assim, ó. Agora, vou despejar o creme aqui em cima dos morangos. E é importante você deixar o creme esfriar bem, porque senão vai cozinhar os seus morangos. E não é isso que a gente quer. Grudou nadinha. Agora eu vou levar ao freezer. Enquanto isso, vamos estar preparando o ganache, que é com creme de leite e o chocolate meio amargo. Agora aqui pro preparo do ganache, eu vou quebrar o chocolate nessa vasilha, que pode ir no micro-ondas, e em seguida acrescentar o creme de leite. Se você não quiser fazer no micro-ondas, você pode fazer derreter o chocolate em banho-maria também.
gente, então já derreti aqui o chocolate do mesmo jeito, de 30 em 30 segundos no micro-ondas e cuidado para não queimar o seu chocolate, tá? Aí, em seguida, você acrescenta o creme de leite. E misture bem até tudo se incorporar. Ó, gente, então tá pronta a nossa ganache, que nada mais é do que chocolate meio amargo e creme de leite. E ficou essa maravilha aqui, ó. Agora eu vou pegar a travessa de volta lá do freezer e colocar isso aqui por cima. Acabei de tirar do freezer, gente. Olha só essa maravilha. E ainda vou tirar um pedacinho aqui para incentivar você mais ainda a fazer essa mega sobremesa aí na sua casa. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu joinha aí no vídeo para você me ajudar, ajudar aqui o canal a crescer mais ainda e eu poder trazer mais vídeos para vocês. E até o próximo vídeo. E os ingredientes para o bobão na travessa será 2 latas de leite condensado, aqui tem 2 gemas, 1 colher de chá de essência de baunilha, 300 ml de leite, creme de leite, esse aqui é 200 gramas, aqui tem 2 barrinhas de chocolate meio amargo e 2 caixinhas de morango.